Bad Megan Fox. Welcome to Megan Fox Island. I'm burned at you, Megan Fox. Finally, our wait is over. Please, please talk to us. Me say hey. Ou você se garante, ou a língua derruba você. Welcome to Mike Tyson's Island! CCAA, inglês e espanhol que você aprende e nunca mais esquece.